Algo muito grande acaba de acontecer. Um colecionador de skins de CS aplicou 4 Titans holográficos em uma skin. Esse que é o adesivo mais caro do CS, custando hoje cerca de 80 mil dólares cada sticker. Sim, manos. Um Titan custa aproximadamente 400 mil reais. Esse craft acabou de acontecer, assustou todos da comunidade de skins de CS. E é real, vocês estão vendo aqui na minha tela, o inventário onde está essa nova skin craftada, e eu já vou mostrar pra vocês no CS2. E tá aqui essa nova skin craftada, cara, sem mais nem menos, uma das skins mais caras do CS no momento, porque para fazer esse craft aqui, foi desembolsado cerca de 320 mil dólares, que seria o valor desses 4 Titans holográficos. Ou seja, pessoal, mais de 1,5 milhão de reais pra criar essa nova skin aqui, única no mundo. Utilizando a quarta melhor M4-1S Print Stream Short Track do mundo, né, com um dos menores floats já dropados para essa skin. Ela foi criada e nunca mais, penso eu, vai existir outra igual. Acho que ninguém nunca mais vai ter coragem de craftar essa M4 Print Stream com 4 Titans novamente. Bom, haviam muitos boatos que uma AK Print Stream, se fosse lançada no CSGO, receberia um craft com 4 Titans holográficos, mas se precipitaram, ou possivelmente o colecionador que fez esse craft aqui vai craftar no futuro outra skin com 4 Titans, porque ele tem nada mais nada menos do que outros 5 Titans holográficos no inventário dele. Mas tá aqui, esse é o novo craft. Que skin insana, que maluquice na minha opinião, porque realmente foi gasto mais de 1,5 milhão de reais, de acordo com o valor atual desse Titan holográfico. E, mano, tá maluco, velho, eu não esperava. E pois bem, eu tenho esse colecionador adicionado aqui na Steam, o inventário dele é fora do normal, passa fácil de 10 milhões de reais em skins CS, e além de diversos crafts insanos aqui dentro desse inventário, realmente tem mais 5 Titans holográficos. Se liga aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, além de 8 iBuy Powers holográficos aqui. Cara, esse inventário é inexplicável. Esses dias esse colecionador aqui comprou a nova Nomad 577 Factor New, pagando aí por ela 177 mil dólares, aproximadamente 700 mil reais por essa faquinha. Tem outras facas insanas aqui nesse inventário, eu acho que eu preciso fazer um vídeo sobre ele. Mas voltando aqui para a skin mais insana criada nesse ano, na minha opinião, cara, M4-1S Print Stream com 4 Titans holográficos. Meu, que aconteceu? Eu acho que o cenário de colecionadores aí, dessa cena de skins de CS, ainda não tá conseguindo processar essa informação. Eu tinha feito alguns vídeos no passado, pensando que talvez alguém um dia faria um craft insano na M4-1S Print Stream, tinha olhado ela com os Titans, com a Web Powers, com outros adesivos, tá? Mas assim, sinceramente, eu não esperava que isso iria acontecer, e eu achava realmente que teria que ser lançada uma AK Print Stream pra uma nova arma do CS aí receber 4 Titans holográficos, né, 4 do adesivo mais caro do game. Mas não, tava errado, craftaram no M4-1S Print Stream, um colecionador chinês multimilionário, né, maluco. Que doideira, o que vocês acharam desse craft? Deixa aí embaixo nos comentários. Eu vi algumas pessoas falando que o Titan não combinava tanto assim com essa skin. Eu acho que combina sim, eu acho que dá um contraste muito irado, tá? Esse azul escuro do Titan na frente de uma skin branca fica muito irado, dá um contraste, tá ligado? E fica realmente chique, cara, chique e caro, né? Porque hoje, o preço dessa skin aí, obviamente que seria mais de 1 milhão de reais, tá? Acredito que o colecionador não venderia por menos de 1,5 milhão de reais, que é mais ou menos o preço para se craftar essa skin. E aí a gente já conversou no canal algumas vezes sobre o quanto que um sticker segura do seu valor quando aplicado em uma skin, tá? Mas é muito diferente quando um craft aconteceu alguns anos atrás versus um craft que acaba de acontecer e é único no mundo. Então assim, tô impressionado, realmente acho que foi maluquice e ao mesmo tempo uma coragem muito grande. São
poucos esses adesivos que sobraram, né, não aplicados em skins. E o adesivo serve pra ser aplicado em armas mesmo, tá? E provavelmente esse daqui é o último craft que a gente vai ver com 4 titans e uma skin por um bom tempo, até novas skins serem lançadas no CS2. Mas que eu achei irado, eu achei. Muita gente também tava comentando a respeito do contador de kills stat track que essa skin tem, né, acaba escondendo ali um adesivo, mas tudo indica pra que o contador de kills vá um pouco mais pra frente, um pouco mais pra esquerda, depois dessa arma aqui, desse modelo ser atualizado, né, a Print Stream. Mas então, se vocês quiserem um vídeo do inventário completo desse colecionador de skins chinês, na moral, deixe um comentário aí embaixo, porque agora até eu tô curioso pra saber todas as skins com adesivos que ele tem aqui, porque não é só essa M4A1S que ele acabou de craftar, tá? Na moral, tem muita skin cara nesse inventário, e eu vou tentar precificar o valor total desse novo craft, de todos os adesivos, todas as facas Blue Jeans, que esse inventário tá cheio também. Então a gente se vê num próximo vídeo do canal, falando um pouco mais aí sobre esse colecionador e também sobre como e onde ele fez esse craft, porque aparentemente foi feito durante um campeonato de CSGO na China, tava sendo streamado, e aí todo o mundo basicamente ficou sabendo desse craft aqui, cara. Insano demais. 320 mil dólares gastos aqui em Titans, mais de 1 milhão e meio de reais. Meu amigo, que doideira. A gente se vê na próxima. Dá um like aí nesse vídeo se você curtiu essa notícia. Um abraço, falou.